Maria das Graças, 73 anos. Em seu cartão de vacinas, a marca do dia 30 de março de 2021. Uma data de esperança. Foi tudo bem. Mas quando o Márcio levou a Marcelena, levou a gente lá no... É longe? Daqui lá é longe. Do outro lado do cartão, anotado 27 de abril. Este seria o dia em que a mulher e o esposo deveriam receber a segunda dose da vacina contra a Covid-19. Para eles, a Coronavac. Mas quando chegaram no local de vacinação, uma surpresa. Não tinha ninguém. Eu estranhei, mas chegamos assim mesmo, né? Todo mundo, nós três, estranhou. Falou, nós a vacina. E já com os cartões na mão, né? Ela olhou e falou, ah, não, não tem vacina Coronavac hoje, não. Me parece que era a AstraZeneca que tinha. E como você vai cruzar a vacina? Decepcionada, Maria das Graças procurou informações, mas soube que a aplicação dos imunizantes que eles deveriam receber aconteceu no dia 26 de abril, um dia antes do programado. Ela pegou os cartões, olhou. Isso aqui nós fizemos ontem, 26. Está marcado aqui dia 27. Aí vem aquela decepção, né? E eu atrás sem poder fazer nada. Eu fiquei, o coração foi a mil, eu decepcionada e com medo, porque eu tenho medo desse vírus. Ela bem que tentou buscar soluções para receber a dose que falta, porém, não conseguiu. Eu cheguei, deu um tempo, liguei no posto, porque eu fiquei nervosa. E aí? Não, aqui não tem vacina, e nós não sabemos de nada de vacina, não. Pelo menos atender direito, né? Falar, não, é, a gente está informado, né? Me dá um direcionamento, o que eu tenho que fazer?